Deu prego. Tá me olhando a virou o ora que está guaya, ora adera, ora a matar cobia com eolia. Não é gente, é o ora meto de coisa neque. Deu ure, nem ora do aqua da estreia tela, do na boere. Ora a chica na, deixa na tosse o aqua a cohoya. Lá por lá tere de canha anya. O kinya tá o gato kinya o cara a carreira ho. Nem o na boi que lá e cara kinya. O cara, se a gotidão que é.